Atrás deles. Uma profecia diz que dois filhos de Adão e duas filhas de Eva vão surgir para derrotar a feiticeira branca. E por fim é o inverno eterno. Acho que cometeu um engano. Não somos heróis. Não estarão sóis. Aslan está a caminho. Aslan, precisamos de ajuda. Eu sei, mas compreenda. O futuro de Nárnia depende de sua coragem. Se é guerra que Aslan quer, é guerra que ele terá. Estão em número muito maior do que nós. Números não vencem batalhas. Não, mas aposto que ajudam.